meu. Bom dia. Caraca, a fila aumentou. Bom dia. Não, a fila não aumentou tanto não, porque tá vindo de dois em dois. Sim, a gente já tá aqui na... Dá oi, Larissa. Oi, gente. Bom dia, né? Mal. Agora são 10 e pouco da manhã. E a fila não aumentou tanto, gente. Tá igual ontem. Igual ontem. Meu, eu tava tipo morrendo de sono. Acordei 7h30 da manhã, meu cabelo. Olha o estado do meu cabelo. Eu nem arrumei isso aqui, meu Deus. Ai, a bexiguinha aí, ó. Mas tá, a gente pega a bexiga. E aí eu cheguei em casa, era umas 10 e pouco. Nem finalizei o vlog de ontem, que vocês já viram. Acredito eu. E agora é hora de continuar a jornada de ontem, ver o que a gente não viu, aproveitar, fazer muito network por aí, porque é o que todo mundo tá fazendo. E ó, o carro, sai do meio. Calma. Eu não quero ser atropelada de novo, não. Eu não quero ser atropelada de novo, não. Enfim, a fila também tá um pouquinho grande, ó. Mas é normal, vai super rápido e é isso aí, depois a gente conversa. Beijo. Obrigada a concordar, porque assim, como eles querem que a gente posta as coisas na hora se não tem Wi-Fi? Eis a questão. E tipo, a gente tem que ficar caçando rede aberta, porque não tem sinal aqui dentro. Aí a gente tem que ficar caçando rede aberta, não tem rede aberta, a rede aberta que tem some rápido. E aí, Beautifier, como faz? Nossa, que intimação. Realmente, como faz? Ano que vem eu espero que melhore em relação a isso. É, e muito mais, né, em questão de organização, por favor. Tudo! Falou. Oi, gente, já comemos. Agora estamos aqui esperando o workshop da Vult, que tá aqui atrás. O pessoal tá fazendo treinamento, a gente tá esperando. Eu tô com o batom da Larissa de novo. A gente tá com a boca igual, vocês estão pensando. Não, porque a sua boca é diferente da minha. E é isso aí, e por enquanto é só, dessa vez eu estou com o mapa, porque eu não vou me perder. E aí depois eu mostro o caminho que a gente vai fazer, beleza? Beijos. Então, gente, é para alguns problemas da pele, da manchas. Então, ou é falta de cor, ou é muita cor, não é? Que às vezes a pessoa tem. Da Dailus, e vai vir novidades, espero. Recebi um brindezinho, sim. Tem bastante coisa bonita. Recebi, tudo bem que eu recebi a cor escura, mas eu fui perguntar se podia trocar. Elas falaram que não estavam enviando cores escuras pra brinde, mas mais pra frente eu explico porque não irei explicar agora. Entendeu? E a gente tá indo comer. Ah, a Mariana Hills! Que linda! Você me confunde com ela. Oi? Que? Tati é louca. É nada, que absurdo. Tati é louca. É aqui, ó. A gente tem que passar na Kurt. Quem é? A Mariana Rios tá aí? É não. Oi? É não. A Mariana Rios que tá aí. Gente, gente, gente. Que é isso? Loucura, loucura, loucura. Estamos... Cadê você? Estamos na parte de quê? De cabelo. Tá um horror. Tá um horror de lotado. Tipo assim, a gente tava tranquilamente na parte de cosméticos e de repente a gente veio pro lado de eu cabelo. Eu ia pra festa, nem vou mais pra festa. A gente já tá na festa, vocês não têm noção. Ó, escuta, ó. Escuta. Duas loucas. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos ver algumas coisas mais, peraí. Estamos nós aqui mais uma vez e eu acho que é pro outro lado, não é? Sei não, acho que é aqui. Porque a gente acabou de vir no Frescão. Ah, não, é aqui, ó. É o café que, que eu tomei aquele dia. É, mas eu tô falando pra gente ir lá no espaço rosa. É ali do outro lado. Ah, não, lá do outro lado da estética. Sei. Enfim, é aqui, ó, não é? Sei lá, vamos ver.
Enfim, estamos mais uma vez aqui perdidas. Aqui é amarelo de novo. Amarelo de novo, vamos lá. Estamos perdidas dessa vez, mas passamos pelo lado vermelho, que estava lotado. Ah, já saiu. Também? A gente passa a mão em todo lugar. É, vamos ver na Ana Hickman se tem espaço pra blog. Hã? Falaram que na Ana Hickman aqui tem espaço pra blog. Ah, é? É. Então, gente, aí... Aí depois eu conto mais um pouquinho pra vocês. Gente, estou aqui no stand da Marcelo Beauty barra Ana Hickman. E tem, olha que bonitinho esse aqui. Esse é metalizado, tá? Ele se chama Extravagância. Ah, agora dá pra ver, né? Ele é um marrom douradinho. Acho que é marrom, né? Ah, tá bonito. De qualquer forma, tá bonito. Ele tem também um azulzinho, basicamente metalizado. Tropical se chama. Olha que lindo. Que prepararam só pra gente poder tirar fotos. Olha que fofo. Tem essa parte aqui. Depois eu vou mostrar o esmalte um por um. Vamos pra cá. E tem esse rosinha que ele é cremoso, se chama Tangerine. Ele é lindo, lindo, lindo. Tem aqui de novo o estandezinho com os lixos. Aí tem o vermelhinho, que ele também é cremoso. Se chama Paison. É lindo. Tem esse rosinha também, que tem dois, também tem lixo, que eu já tirei algumas fotos, depois vocês vão ver lá no blog. Ele é mate, que se chama Delírio. E o último, que ele é um roxinho, que tá aqui os lixinhos dele, é, pra gente poder trocar e afins. Aqui, ele é o Exotic, ele também tem, ele também é mate. Então é isso, gente, agora eu vou conhecer a parte do Marcelo Beauty. A Lari tá ali fotografando. Tava chovendo. E é isso aí, ó, gente. Volta aqui. Ai! Palhaço. Fala aí. Gente, nossa, ó. Pessoal, a equipe da Ana Hickman e do... Como que chama? Marcelo Beauty. Esse daí, muito bom, adorei. Tem então, várias... Gente, a gente ficou tanto tempo lá. Olha o estágio na minha boca. Eu falei pra vocês, tá vermelho, de tanto trocar de batom. A amiga tá borrada aqui. Agora eu mereço. Gente, mas olha, tem muito conteúdo muito bom. É muita novidade que tá vindo, que vocês não podem perder. É um dos lá. Um dos da nova coleção. Ele é cremoso, da Ana Hickman. E, gente, minha boca tá vermelha, olha isso. Tem várias fotinhas novas. Tem muitas fotos. A câmera ficou com ela, ó. Enfim, virou a arma dela. Chega, Larissa. E assim, gente, meu braço tá cansando. Vamos ver algumas coisas de unhas e aí a gente vai embora. Beijos. Gente, é muito leve. Fala, Mer. Pra lavar o cabelo é necessário uma quantidade de unhas. Como é? Uma palma de mão. Um braço como esse pode render até 50 aplicações por mês. Como essa? É muita coisa. Até
até 50 aplicações. Olha, gente. Sente o cheiro dele, bem gostoso. É muito bom, muito bom. E assim, ele não... Ele é leve. Não vai ter muito leve. Imagina. Sai do meio aí, Vanessa. Não, é bem gostoso, dá vontade de comer. Não, não vou comer, não vou comer. Mas então... Aí a pergunta é, qual a diferença desse shampoo com o shampoo convencional? Esse shampoo é nanotecnologia, então ele consegue micropartículas, ele consegue entrar no cabelo com mais facilidade, consegue promover uma limpeza maior sem tanto atrito. Tanto atrito, justamente. Sensibiliza menos o cabelo. Ah, entendi. E assim, esse produto, ele serve para qualquer tipo de cabelo, tanto cacheado como liso. O shampoo e mousse, cada um tem três tipos de shampoo e mousse. Esse é para cabelos oleosos, tem para nutrição diária, por exemplo, isso aqui é o condicionador. Ele segue a mesma estrutura. Eu acho que esse não tá funcionando. Não é por nada, não. É que eu tô com fome, mas daí parece chantilly. Realmente. Sente o cheiro dele também. Precisa sujar o nariz. Pode querer. Ai, que delícia. Nossa, muito bom. Shampoo e pó. Tá. Põe um pouquinho de água. Agora esfrega uma mão. Você vai sentir que só um pouquinho do shampoo em pó já consegue uma espuma densa. Você vai esfregar. É. Olha isso. Gente, esse modelador de caixas, a galera pira nele. As meninas, principalmente. Porra. Vou te mostrar isso daqui. Shampoo e demaquilante. Oi, desculpa. Felipinho, faz favor, vê se tem um condicionador. Gente, é o seguinte, ele acabou de falar que esse shampoo, ele é shampoo e demaquilante. Ou seja, você tira a maquiagem junto, tipo, tá tomando banho, sabe aquela espuminha, cai na sua cara, já aproveita ali, base. Você não precisa nem se sacrificar de levantar da cama de novo pra poder tirar a maquiagem, é um terror. É uma... Estamos indo embora, encontrei a... Eliana! Qual que é o seu blog? Eliana Visagista. Ai, que legal. Estamos combinando de amanhã. Cala a boca, Larissa. Sai daqui. Tá cantando. Enfim, a gente vai se encontrar talvez amanhã. Amanhã, vou ver se eu consigo encontrar a Eliana pra gente ir mais... ver mais coisas e tal. Você não viu metade. Você não viu nada, então vem amanhã. Vem amanhã. Vou fazer o possível. Eu vou vir sim. Vem amanhã. Eu te mando um WhatsApp. Com certeza, eu vou te chamar lá assim que eu chegar em casa. E olha os cabelos divididos, gente. Olha que engraçado os cabelos divididos. A gente tava no Sutil Hair e aí a gente conseguiu ver bastante coisa lá. Tem muita novidade, vocês viram. Eles deixaram o catálogo. E aí, assim, bom, é só esperar pra ver o que vai rolar. Aí amanhã a gente vê mais coisas. Gente, vocês não têm noção. Shampoo demaquilante. Eu não acredito até agora. Maluca, maluca, maluca. Mas é isso. Agora é hora de ir pra casa. Porque eu estou com sono. Estou cansada. Preciso editar vídeo pra vocês. Beijos.